Ah, pode deixar subir. Quem é, amor? É a mamãe. Esqueci de te falar que ela ia passar aqui hoje. Ela já tá subindo. Como assim, Rafa? Tá subindo? Eu não preparei nada. Já sei. A Doutor Oetker apresenta Bolo de Caneca. Apenas um minutinho no micro-ondas e você saboreia um bolo fofinho e delicioso. Oi, sogrinha. Aceita um bolinho? Eu acabei de fazer. Que delícia. Só pode ser a receita que eu passei pra você, não é? Claro. Bolo de Caneca. Deu vontade? Tá pronto.